Olá pessoal, tudo bem? Bom, aqui quem fala é a Ká, do K-Paper Creative. E no vídeo de hoje eu vou ensinar para vocês como fazer mockups dos seus personalizados para que vocês possam enviar para os seus clientes, tá? Hoje, mais do que nunca, as nossas clientes querem visualizar literalmente como que vai ficar os personalizados, seja entre lembranças de luxo e também papelaria, né? E aquele modelinho em 2D, principalmente quando a gente vai criar efeitos em camadas, efeitos chalque, aquele layout em vitrine, não fica realmente aparente para que o cliente consiga entender. Então, aqui eu vou ensinar através da caixa Milk, mas vocês vão conseguir elaborar qualquer caixa em formato mockup para que o seu cliente possa aprovar. Então, vem comigo aprender esse tutorial. Bom, pessoal, a primeira coisa que a gente vai fazer é ir no Google, e aqui eu já pesquisei, ó, eu escrevi aqui mockup caixa Milk. E aí vai aparecer diversos modelinhos para que vocês possam pegar, né, e personalizar. Eu vou utilizar essa foto aqui, tá? Pode ser qualquer foto. Eu clico com o botão direito, vou copiar a imagem e com Ctrl V eu vou jogar aqui para dentro do Silhouette Studio. O meu Silhouette é a versão paga, mas todos os recursos que a gente vai utilizar aqui é na versão gratuita, tá bom? Bom, então a primeira coisa que a gente vai fazer, eu vou dar um zoom aqui para aproximar ao máximo a nossa imagem, para que eu consiga então começar a adicionar os pontos e fazer o nosso desenho da nossa caixa Milk. A primeira coisa que eu vou fazer é ir nessa abinha lateral e eu vou em ferramentas de desenho e vou escolher o retângulo. Vou pegar o retângulo aqui. Não precisa se preocupar quanto ao tamanho, eu vou olhar só a largura aqui da minha caixa Milk. Feito isso, eu vou soltar e eu vou vir aqui em editar os pontos. Depois que eu clico em editar os pontos, vai aparecer esses quadradinhos aqui nas quatro laterais do nosso retângulo. Então, aí eu venho, ó, e vou dimensionando ele aqui, ó, no nosso tracejado da nossa caixa Milk, ó. Fiz a primeira parte. Vou repetir o mesmo processo pegando a ferramenta de retângulo e vou só dimensionar até a nossa largura, tá? Venho em editar os pontos e vou editar essas laterais aqui, ó. Vai redesenhando o mais próximo e o mais rente possível do nosso desenho, tá? Ó. Já fiz. Agora eu venho novamente com a nossa ferramenta de retângulo. Clico aqui, né, no pontinho e vou arrastar até mais ou menos aqui. Eu sempre gosto de me basear, quando eu tô desenhando, observando sempre a largura, tá? Porque aí eu consigo dimensionar os pontos aqui da lateral e fica mais fácil de eu conseguir criar o nosso layout em 3D. Então, venho novamente em editar pontos. Primeiro eu preciso clicar aqui, né? Opa! E agora sim, editar pontos. E vou ajustar aqui as laterais, ó. Dessa forma fica bem mais fácil. Eu consigo mexer um ou dois pontos aqui do que eu ter que ajustar toda a lateral. Venho aqui novamente, vou fazer aqui com o nosso retângulo e vou ajustar aqui na nossa lateral. Bom, agora aqui nessa lateralzinha, eu vou utilizar a ferramenta linha.
Só que é ferramenta linha polígono, para ficar mais fácil da gente conseguir dimensionar. Ó. Então, e aí eu vou desenhando aqui, ó, conforme o nosso desenho, tá? Ó. Vou diminuir um pouquinho aqui, vou vir em editar pontos. Se você quiser deixar essa abinha assim, ó, pode, mas eu vou deixar dessa forma aqui, ó, pra gente ver que tem duas dimensões. Feito isso, ó, eu vou tirar aqui pra vocês, a gente tem o desenho da nossa caixa Milk. E aí aqui eu vou dar Ctrl-C, Ctrl-V e vou duplicar, tá? Para que a gente possa ter esse mesmo desenho aqui, considerando a abinha da parte de trás. Então, vou ajustar ele aqui, ó. Vem aqui em editar pontos, para que ele fique na mesma dimensão, né? Na mesma lateral. E agora eu vou enviar para trás, tá? Vou enviar para trás. Enviar para trás. Aqui vai ficar dessa forma, mas quando a gente preencher vai ficar certinho. Vou deletar aqui e a gente já tem, ó, o nosso molde mocap em 3D da caixa Milk. Então vou colocar aqui. Uma vez que você desenhou esse modelo, né, de layout, você não vai precisar ficar redesenhando, né? Você vem aqui, salva esse molde aqui, né, sem nenhuma personalização, salva ele em branco. E aí, toda vez que você for precisar enviar o layout para o seu cliente, você já vai ter esse layout aqui em 3D para poder utilizar. Ó, só tô escrevendo aqui pra gente visualizar, tá? E eu vou dar Ctrl-C, Ctrl-V, porque agora eu vou personalizar aqui junto com vocês, tá? Então, vou arredar ele aqui pra cá. Vou ajustar esse aqui também, pra ficar bem bonitinho na nossa visualização. Eu escolhi aqui um kit digital que eu já tenho aqui no meu computador. Mas se você não tiver nenhum kit digital, tem vídeo aqui onde eu ensino também a buscar, né, papéis digitais, kits digitais. Eu vou deixar aqui no card para vocês. Então vou escolher esse kit digital aqui. E aí eu vou começar a personalizar utilizando aqui os nossos papéis digitais. Então venho aqui com essa opção, ó. Vou arrastar para dentro do nosso estúdio. Ó, e aqui eu já vou preencher a nossa camadinha. Isso aqui vai mais de gosto de vocês, tá? Eu não vou, tô ensinando aqui, não tô focando em personalização. Aqui deu um errinho, ficou aqui com esse quadradinho. Vou até arredar para cá para não atrapalhar a nossa visualização. Eu gosto de usar bastante, igual tá vendo esse kit digital aqui, tem várias opções legais que dá pra fazer esse composê aqui na nossa arte. Então eu uso e abuso aqui da personalização. Mas se você quiser utilizar somente uma estampa, fica a critério de vocês. E aí vocês vão personalizar de acordo com o layout que vocês vão apresentar para os seus clientes. Então aqui, ó, eu posso fazer um deslocamento interno, por exemplo. E aí eu vou mudar aqui, ó, a espessura da minha linha. Vou colocar um aqui, vou colocar branquinho.
Ó, tô modificando aqui todo o layout para vocês verem o quanto que fica fácil, tá? Essa personalização. Eu não tô focando aqui, lembrando, no vídeo sobre arte, tá? Eu tô ensinando para vocês como criar, né, esse layout aqui em 3D. Lembrando que esse layout que eu ensinei é da Caixa Milk, mas vocês podem utilizar a mesma ideia, a mesma proposta para todas as caixas que vocês quiserem. Caixa cone, caixa bala, enfim, dá para utilizar com todos os layouts aqui, tá? E olha para você ver como é que o cliente vai ter a percepção completa de como que vai ficar a Caixa Milk, né, finalizada, toda montadinha. Ó, aqui tem um lacinho. Eu vou pegar esse lacinho aqui. Opa. Vou fazer um deslocamento aqui. Na verdade, eu vou fazer dois deslocamentos. Esse aqui. E vou fazer mais um. Porque esse aqui eu vou preencher com papel digital. Para fazer mais um detalhe aqui na nossa caixa Milk. Se vocês quiserem, depois que eu gravo um vídeo ensinando todos os recursos de personalização, coloca aqui na descrição que eu vou gravar para vocês, tá? Mas aqui dá para vocês terem uma ideia de como eu faço, ó. Vou agrupar aqui, esse aqui eu já agrupei, ó. Trazer para frente. E vamos pegar mais alguns elementos aqui para personalizar a nossa caixa Milk. Opa. Quero cortar essa monstrinha aqui, ó, para ele ficar com esse efeito aqui, como se estivesse saindo da lateral da nossa caixa. E tá pronta a personalização da nossa caixa Milk. Olha que ideia legal para você utilizar como apresentação do seu trabalho para o cliente. Ele vai entender totalmente a percepção e como que vai ficar a sua caixa Milk sendo finalizada. Bom, pessoal, eu espero muito, muito, muito que vocês tenham gostado desse vídeo tutorial. Eu tentei fazer o mais rapidinho para o vídeo não ficar muito longo. Se vocês gostaram do vídeo, não deixa de dar o seu like, se inscrever aqui no canal e ativar as notificações para não perder nenhum conteúdo por aqui. Eu tô ficando por aqui. Um super beijo e até os próximos vídeos. Tchau, tchau!